Fala comigo, Brasil! Josimar aqui outra vez, começando mais um vlog de viagem pra vocês. E hoje começando diretamente aqui da cidade de Santa Bárbara. Nem comecei lá de Contagem, gente, nem comecei de casa. Por quê? Quando eu saí tava chovendo muito, não rolou abrir câmera na rua e eu vim direto pra cá pra poder me apresentar com a minha companhia de teatro, que é a Cia Solo. Quem já me acompanha aqui nos vlogs sabe disso, sabe que eu sou atriz, que eu tenho uma companhia de teatro treinamento. E pra quem não conhece, pra quem conhece também, vou deixar uns vlogs aqui nos cards pra vocês de outras cidades que eu já visitei com a companhia, com outros trabalhos, pra vocês também poderem ir lá conhecer, porque são vlogs bem divertidos. Tem na cidade de Araxá, na cidade de Aracruz, Espírito Santo, vários lugares, vai ficar aqui nos cards. E agora, vamos começar um vlog aqui na cidade de Santa Bárbara. Como eu contei pra vocês, a gente veio aqui pra se apresentar, fazer uma intervenção sobre segurança no trânsito, trânsito interno para as empresas, que é o nosso trabalho. Vou deixar com certeza pra vocês, ao longo desses dias que a gente ficar aqui, uns trechinhos, um pouquinho da apresentação, vai estar passando aqui enquanto eu falo ou vai estar passando na sequência, se eu decido durante a edição. E aí vocês vão poder acompanhar um pouquinho desse trabalho e claro que dessa vez, diferente da última vez que eu vim, eu consigo mostrar um pouquinho da cidade porque os meus intervalos entre uma apresentação e outra serão um pouquinho maiores. Então vou conseguir mostrar um pouquinho da cidade para vocês. A gente está se apresentando aqui do lado, na cidade de Barão de Cocais, fica bem pertinho, a gente está a 20 minutos da empresa. E a gente vem pro hotel que a gente fica aqui, que fica bem perto, como eu disse para vocês, 20 minutos. E a gente fica aqui nesse hotel, na cidade de Santa Bárbara. Agora já é noite, porque a gente chegou aqui, foi direto se apresentar, jantamos, cheguei agora no hotel, então vou começar fazendo uma tour pelo hotel para vocês conhecerem. O hotel que a gente tá aqui é o Hotel Líder. Quem atende a gente ali na recepção é uma venezuelana super simpática, super educada. A gente ficou ali conversando com ela por horas. Eu adoro esse sotaque, eu acho maravilhoso, mas não hablo nada, não falo nada. Enfim, vou começar com a tour. É um hotel simples, mas é um hotel bem legal, tem tudo que a gente precisa. Vou virar a câmera e fazer aquela tour básica para vocês conhecerem. E para quem estiver vindo para cá, já tem uma referência de hotel. Meu quarto é o de número 109, tá logo aqui no primeiro andar. Então, já para vocês conhecerem, esse aqui é o quarto. Tem frigobar, uma cama de casal. Confortável, bem confortável. Não é nem muito macia, nem exageradamente dura. Então, assim, é bem confortável, do jeito que a minha coluna adora. Vamos continuar. Então, aqui temos a cama, como eu disse, bem confortável, cama de casal. Tem ali sabonetes, toalha. Aí, aqui, continuando o quarto. Já coloquei as minhas malas ali, gente. Mala, peruca, casaco, meu notebook, tudo. Já tá tudo ali em cima, tem uma mesinha de trabalho. Aqui a gente tem um ventilador, tem aqui janela. Adoro janela. Vamos ver se tem uma vista legal. Nem sempre eu dou sorte. Olha, eu acho que dessa vez não dei azar. Como é que abre aqui? Olha, tá muito escuro, não dá pra ver exatamente o que que tem ali embaixo. Mas, pelo menos, eu tenho uma vista da cidade. Aqui é a cidadezinha de Santa Bárbara. Eu estive aqui tem mais ou menos umas 2 semanas, mas foi tão rápido, que eu nem vloguei pra vocês. Pronto, aí saímos ali da janela, conhecemos aqui o quarto, tem uma TV e banheiro. E eu amo banheiro branco, amo banheiro com cara de limpeza e com cheiro de limpeza. Cá estou, Joe. Gente, detalhe, eu tô com o figurino que eu uso nessa apresentação. Essa intervenção que a gente faz é uma intervenção que se chama Circuito Game. Essa hora vocês vão estar vendo ou já vão ter visto um trechinho que eu vou deixar aqui pra vocês conhecerem. Eu faço como se fosse tipo uma técnica de segurança mesmo, sabe, de empresa? Eu fico ali coordenando todo o jogo, ensinando o pessoal, falando sobre as regras e tudo mais. A gente saiu da empresa e já veio assim, ó, direto. Fui pro restaurante desse jeito, eu fui inclusive de peruca, vai ter um videozinho que eu vou deixar aqui pra vocês, eu chegando no hotel errado, porque a gente errou de hotel, sim, e eu tava de peruca e tudo mais. Do jeito que eu saí da empresa, eu vim, ó, tô assim, não dá pra ver o look inteiro, deixa eu ver, quase, mas enfim, ele é calça jeans e botina de segurança. E aí, meu Brasil, boa noite. A pessoa tá onde, gente? De peruca, no hotel. Vim desse jeito, saí da apresentação, vim de uniforme mesmo, de uniforme não, de figurino, de peruca. Chegamos aqui, parei na recepção, paguei esse miquinho básico de peruca, a gente descobriu que o hotel não é o nosso hotel, não. É outro hotel. Aí a gente vai aproveitar só pra poder checar aqui o rango, pra gente já jantar de uma vez, e aí a gente vai procurar o nosso hotel de verdade. E agora a gente chegou aqui no hotel, depois de ter jantado, e eu vim do jeito que eu tava, gente, nem troquei. Agora é só tomar um banho, deitar e dormir, né? Acabar de mostrar o banheiro pra vocês, então tá aqui, espelhão, uma pia pequena, mas suficiente. Vamos ver aqui, chuveiro, chuveiro comum, tem um box aqui de vidro, outra janelinha, saindo de costas. E é isso, essa é a visão aqui do quarto, é um quarto, como eu disse pra vocês, pequeno, mas confortável. Nossa, gente, morta.
Ai, tô muito cansada. Mas enfim, amanhã a gente continua as apresentações. Hoje a gente já se apresentou, a gente chegou e foi direto para a empresa, como eu disse. Amanhã a gente continua, começa bem cedo. E a última apresentação, ela é às 6h30 até 7h30 da noite. Então a gente só chega em BH, em Contagem, na madrugada de quarta para quinta. Agora eu vou tomar um banho, mas antes só compartilhar aqui com vocês. Não tirei foto? Não tirei foto dessa vez no restaurante que a gente foi. O restaurante, eu vou ver se eu consigo lembrar o nome e deixo aqui para vocês. Eu acho que tem no meu Instagram. Acredito que sim. Se tiver no meu Instagram, eu vou lembrar o nome e vou deixar aqui para vocês. A gente veio da última vez aqui para Santa Bárbara. Só que eram muitas apresentações e muito perto, assim, uma da outra. Então, não dava tempo de vlogar nada, por isso que eu não mostrei. E acabou que a gente almoçou nesse mesmo restaurante que a gente jantou hoje. Quando a gente almoçou lá, foi ótimo. O self-service deles é incrível. Muita variedade de salada, muitas opções de comidas, todas frescas, novinhas. Então, maravilhoso. Só que hoje a gente chegou pra jantar. Como a gente já chegou aqui bem tarde, já são que agora já devem ser umas 10h30 da noite, 11 horas. Quando a gente chegou lá pra jantar, era mais ou menos 9h e pouquinho da noite. Não tinha um self-service. A comida era servida em prato feito, você escolhia o que você queria comer, eles montavam ali seu prato. Só que era comida do almoço, que era desse self-service. Então, a minha comida não veio legal, aí eu tive que pedir para devolver, fica aquele climão, sabe? A pessoa fala, ah, mas não tá estragada, você já mexeu, enfim. Ficaram meio resistentes, mas, gente, eu sou uma pessoa de pé firme, assim. Se eu falei, gente, tá, a comida tá com um cheirinho, assim, de que tá querendo azedar... Tá querendo azedar, então vocês escolhem, ou vocês me cobram, mas com certeza eu não volto aqui mais, ou vocês escutam o que o cliente de vocês está falando, que a comida realmente não tá legal, e troca pra mim. Mesmo que vocês me cobrem de repente a metade, sabe? Não precisa cobrar o prato inteiro, assim, mas me cobre pelo menos a metade. Mas enfim, argumentei ali bastante, conversei, a pessoa acabou aceitando, e aí eles me deram um omelete em troca, que foi feito ali na hora. No final eles trocaram, o que importa é isso. Como eu disse, o almoço deles eu achei incrível. O jantar, prato feito, não gostei, não recomendo, porque é a comida que realmente sobrou do almoço, então tem a chance de azedar. Infelizmente, é a comida que veio de sobra do almoço. Então, pro jantar... Infelizmente, não recomendo, mas no final, mesmo tendo sido bem resistentes, eles acabaram aceitando, fizeram ali um omelete para mim, que foi feito na hora, então trocaram pelo prato e no final tudo deu certo. O hotel que eu contei para vocês, a gente chegou aqui na cidade, eu e Anderson, que trabalha comigo nessa intervenção, a gente chegou e foi pro hotel errado. Então a gente entrou, perguntou da nossa reserva, ela ficou lá procurando o nome, eu tava de peruca, gente, fui do jeito que eu tava, a gente tava louco para chegar, ir pro hotel, tomar um banho, descansar, comer... E aí não era lá o hotel, ela pediu para confirmar o endereço, a gente foi olhar, o número era bem próximo, mas não era o hotel, era esse outro aqui. Mas enfim, a menina também atendeu a gente super bem, e aí a gente saiu de lá, eu tirei a peruca finalmente, né gente, saí mais decente, só com esse look aqui, esse figurino, mas que é um figurino bem normal. Aqui na cidade muita gente usa um uniforme bem parecido, porque eles trabalham assim, por isso que a gente usa, para poder fazer os técnicos de segurança ali nessa intervenção. Bom, gente, mas por enquanto é isso. Se eu tiver mais alguma coisa interessante, eu vou voltar aqui para poder falar mais. Caso não, esse vlog já continua no meu dia de amanhã. Mas para vocês vai estar tudo aqui na sequência, então continua acompanhando, porque com certeza vão ter bastante coisas interessantes da cidade. Assim espero. Da última vez que eu vim, eu achei a cidade super fofa, não consegui vlogar, mas dessa vez eu vou vlogar. Ai, tô falando? Eu falo muito, acabei de me lembrar. Quando eu vim pra cá, há 2 semanas atrás, eu fiquei num hotel super, super, super fofo, tombado pelo patrimônio histórico, gracinha demais. Eu não fiz vlog, mas eu filmei no meu Instagram, então eu tenho nos meus stories. Durante a edição, vou deixar aqui pra vocês conhecerem, porque ele é super fofo, é um hotel super bonitinho, fica ao lado de um restaurante maravilhoso, tem piscina, tem, que mais? Lá tem sauna, ele fica em frente ao antigo presídio aqui da cidade, que inclusive eu consegui mostrar no meu Instagram, né, como eu disse, vou deixar inclusive meu Instagram aqui pra vocês, gente. Lá tem tudo em tempo real, tudo que eu tô fazendo nas viagens, nas apresentações, os bastidores, tudo fica ali em tempo real no meu Instagram, então pode acompanhar por lá também. E aqui eu trago sempre mais detalhes, bato um papo com vocês, conto um pouquinho mais, mostro tudo mais detalhado. Então agora eu vou ali tirar esse vestígio de make. Na verdade eu nem tô maquiada hoje, falei que eu vou tirar o vestígio de make, né, não. Só a sujeira mesmo de mineração. Vou tirar aqui. Gente, tá desfocando tanto. Peraí. Tá focando agora? Tá focando? Acho que agora tá focando. Espero que não tenha desfocado tudo, porque eu não vou gravar tudo que eu falei de novo, não. É isso mesmo. Se tiver desfocado, vai ficar um pedacinho desfocado, a gente bota um efeito. Eu vou limpar minha pele, tirar esse... Eu falei vestido de make? Não tem make. Vou tirar aqui essa sujeira de mineração. Gente, tô quase dormindo já, eu cansaço. Tem só um lapisinho na sobrancelha e um resto de batom que eu comi e também já saiu. Vou tomar um banho, vou organizar aqui as coisas, dar só aquela atualizada nas mensagens, no WhatsApp, no computador e vou dormir porque amanhã às 5 horas eu tô de pé. Então, é isso. Que tiver de interessante vai aparecendo aqui na sequência pra vocês, porque o meu dia só começa amanhã, mas pra vocês vai estar tudo no vlog de hoje. Bom dia, meu Brasil. Olha a voz da pessoa. Vocês estão ouvindo os galos cantarem? Pois é, agora são 5 horas da manhã. Se a minha voz tá assim, imagina a minha cara, não vou nem mostrar.
Agora vai ser só essa imagem aqui da cidade de Santa Bárbara às 5 da manhã. E eu vou ali me arrumar, tomar um café e partir me apresentar. Agora sim apareci com a minha cara aqui, que tá um pouquinho melhor. Antes tinha como aparecer, não. Já chegamos aqui na empresa. Agora a gente já tá aqui montando tudo, começando a montagem. São 6 horas da manhã e a gente começa aqui a apresentação às 7. Dessa vez a gente vai filmar, então o que tiver assim, uns trechinhos interessantes eu coloco aqui pra vocês conhecerem. De volta aqui no hotel, deixa eu colocar aqui o microfone para vocês me ouvirem bem. Acabamos de chegar da apresentação, consegui registrar para vocês aí uns trechinhos. É uma intervenção, como vocês viram, essa intervenção não é uma apresentação de teatro. A gente treina junto com os profissionais, no caso da empresa, de acordo com o tema que cada empresa solicita. Aí vocês viram aí um pouquinho de como é que funciona um dos trabalhos. Tem muito mais, gente, já falei, vou deixar sempre aqui nos cards que vocês podem ver outros vídeos que eu já fiz aqui com outros trabalhos da Solo em viagem, que eu aproveito para fazer o quê? Um vlog de viagem, dar aquelas dicas do lugar que a gente tá e já aproveito para mostrar um pouquinho do trabalho. Agora eu tô tirando o figurino, porque a gente já vem direto e deixa pra tirar tudo aqui no hotel. E, ao invés de descansar, o que eu vou fazer? O que eu prometi, né, gente? Mostrar um pouquinho da cidade. Então agora eu vou aproveitar, vou só trocar aqui essa roupa, vou dar uma volta, dar um bordejo aqui pela cidade, ver uns pontos legais que eu consigo mostrar pra vocês. E vocês vão conhecer um pouquinho da cidade de Santa Bárbara. Como eu disse, tô me apresentando em Barão de Cocais, mas ali na região de Barão de Cocais a gente não conseguiu ficar hospedado porque tá muito distante da empresa. Santa Bárbara tava mais próximo. Então a gente vai fazer agora essa tour aqui por Santa Bárbara e vocês vêm junto comigo. Carinha renovada, lookinho pronto, bem confortável, deixa eu mostrar aqui o look. Coloquei o que, gente? Um lencinho, uma bandana pra despistar o cabelo, porque a gente tá usando peruca desde ontem, desde que eu cheguei, né? Ontem, pra vocês é o mesmo vlog, mas desde ontem tô usando peruca direto, então uma bandaninha pra dar uma disfarçada, óculos de sol porque aqui tá frio, mas agora tá um sol gritante. Agora são quase 10, vai dar 10 horas da manhã ainda, já tô aqui pronta e o sol tá escaldante, então óculos, muito protetor solar, lookinho, um bodyzinho branco, uma calça bem confortável e um tênisinho pronto pra bater perna. Então agora sim, tô pronta pra gente dar uma exploradinha aqui pela cidade de Santa Bárbara e eu vou levar vocês comigo. Prontinho, quarto trancado. Partiu agora vlogar. Vou aproveitar, tá muita luz aqui. Vou virar aqui a câmera pra vocês conhecerem um pouquinho do hotel. Aí só pra vocês verem, aqui de manhã fica servido o café da manhã. Café da manhã é bem legal, viu, gente? Bem legal, tem bastante variedade, eles colocam bastante pães, bolos, sucos, pão de queijo, biscoito. Aí tem aqui as mesinhas pra gente tomar o café. Passei ali pela área dos quartos. Aqui tem essa salinha, tipo uma recepçãozinha bem pequenininha. Agora, como a menina tá limpando, tá tudo juntinho aqui, tudo embolado no cantinho, mas aqui fica mais confortável. Aqui é a entradinha, parte da recepção. Aí tem mais um andar lá pra cima, na verdade acho que tem mais outro andar, tem mais alguns andares. Não vou subir não porque é tudo igual, gente, os corredores são assim, ó, bem parecidinhos. E, vira a câmera pra falar, né, aqui é, eu perguntei, ela me respondeu, são 37 ou 47 quartos. Então é um hotel grandinho, dá pra vocês garantirem aqui, né, uma agenda se vocês precisarem, tiverem vindo pra cá pra se hospedar na cidade. É um hotel, assim, basiquinho, simples, mais confortável e o atendimento é super legal. Agora a descida aqui e a entrada pra vocês saberem aonde é o hotel. Escadinha. E não, gente, não temos elevador, tá? É escadinha mesmo. Aqui, hotel líder, essa é a entradinha, tem ali telefone de contato, pra vocês já saberem. Esse aqui é o hotel, deixa eu atravessar a rua aqui pra vocês verem melhor. Aqui, essa é a vista do hotel, como eu falei, então, são 3 andares. Eu tô no primeiro andar, o Anderson que tá comigo tá no segundo e a gente tem ele até o terceiro andar. É um hotel simples, tá, gente? Como eu expliquei pra vocês. Mas o atendimento, o café da manhã, o quarto, super de boa, super tranquilo, confortável. Agora eu tô me decidindo aqui, tô em frente ao hotel pra ver pra onde eu vou. A rua do hotel já é bem movimentada. Pra vocês terem ideia, aqui tem várias coisas. A gente tem lojas e bastante lojas. E mais lojas, muitas lojas. E a gente tem aqui um atacadão também. Tem um negócio legal aqui que eu ainda não descobri o que é, mas vou descobrir pra poder contar pra vocês. O restaurante fica aqui bem pertinho, foi o que a gente comeu ontem, eu comentei com vocês. É, à noite, realmente, eu não curti o jantar, pelo fato de ser realmente sobra do almoço. Mas o almoço deles é bem legal, o self-service é bem bacana, tanto que provavelmente hoje a gente deve almoçar lá, se eu for, eu conto pra vocês. E aqui perto tem de tudo que precisar aqui. A rua é bem movimentada, não sei se chega aqui a ser um centro comercial, se é o centro da cidade, ainda não tem essa referência. Mas vocês vão ver pela localização, pelo hotel, se atende vocês, né, se tá perto daquilo que vocês precisam. E a gente vai dar uma caminhadinha, quero tentar chegar
no Hotel Quadrado, que foi o hotel que eu fiquei da última vez que eu vim, que é um hotel super fofo. Se eu não me engano, ele é tombado pelo patrimônio histórico e ele é todo, assim, parece que você está em outra época. Parece que eu estou, sei lá, em 1800. Eu cheguei a fazer uma mini tour. Comentei que em algum momento, talvez. Pode ser que eu tenha comentado, ontem eu estava com muito sono. A região ali do Hotel Quadrado é super fofa. Tinha um restaurante Mara também, um restaurante muito bom. Só que a gente está um pouquinho mais distante, eu acredito, dessa vez. Não conheço nada de Santa Bárbara e vocês vão conhecer junto comigo, porque realmente eu não conheço. Vou virar a câmera um pouquinho para vocês não cansarem da minha cara e verem um pouquinho da cidade. Esse é o objetivo, né? E aqui é bem estilinho a minha cidade natal, São João del Rei, gente. Casinhas bem, assim, históricas, muita coisa tombada pelo patrimônio. Essas ruazinhas que vocês estão vendo com esse tipo de calçamento. Então é bem estilo São João del Rei. Inclusive tem vlog em São João del Rei. Se vocês não assistiram, vou deixar aqui no card pra vocês. Tem vários vlogs, porque como é minha cidade natal, eu sempre vou lá, né, Brasil? Então sempre tem alguma dica legal de onde ir, restaurante, hotel, onde se hospedar, como que é a Semana Santa. Enfim, tem muitos vlogs, eu vou deixar aqui pra vocês nos cards, pra quem não conferiu, pra poder ir lá conferir. Tô vendo várias plaquinhas de promoção na porta das lojas. Eu não parei para pesquisar porque não olhei ainda a loja, não vim com a intenção de comprar roupa nem nada não. Mas o Anderson que tá comigo, ele falou que das últimas vezes que ele veio aqui, ele veio mais vezes que eu inclusive, ele viu várias lojas aqui de roupas com preços muito bons, muito acessíveis, muito baratinhos. Então fica aí a dica, ele me contou que achou barato e se ele falou que achou barato, gente, é porque é barato mesmo. Ó, como eu disse, tudo pertinho aqui, ó. Mais uma lanchonete, várias lojas que eu mostrei para vocês. Ali mais um restaurante, varanda. Já é um restaurante que parece um pouquinho mais elegante. Mais lojas, olha, muita loja. Se aqui não for o centro, tá bem perto do centro. E aqui, vocês estão vendo, na mesma rua que eu vim do hotel, seguindo aqui a rua do hotel, a gente já saiu em frente ao restaurante, que é Caraíva ou Caraíba, vou deixar o nome aqui pra vocês escrito, porque eu não me lembro. Desconsiderem um pouquinho do barulho, gente. Tô na rua movimentada, tô com o microfone bem pertinho pra tentar falar tudo com vocês, mas é isso. Saímos aqui, ó, em frente ao restaurante que a gente veio ontem à noite, que eu já contei pra vocês e que a gente talvez venha almoçar, porque ele tá bem pertinho e a gente quando tá aqui quer o quê? Poupar tempo, né, gente? A gente quer economizar o máximo de tempo possível. Ó, aqui. Eu acho que a gente tá realmente no centro. Tô me lembrando aqui pela última vez que eu vim. Eu acho que o caminho é esse, gente. A direção acho que é essa. Sentido até o quadrado que eu quero levar vocês para vocês verem. Tem inclusive um ex-presídio que fica ali em frente para vocês conhecerem. Vou seguir minha intuição. Praça Pio XII, já vai catando a referência. E aqui, assim como toda cidade histórica, bem característica, assim como Ouro Preto, Ouro Branco, São João del Rei, Diamantina, muitas igrejas, a gente tem essa característica que está sempre entre montanhas, então entre montanhas, vista boa, temperatura mais fria, muitas cachoeiras, que infelizmente não vai ser dessa vez que eu vou levar vocês para conhecer, vai ficar para uma próxima. Mas sempre tem montanhas, muita cachoeira, paisagens muito bonitas, muitas igrejas. As casinhas todas com essa pegada, essa construção mais antiga, aqui não totalmente nessa região que eu estou, mas eu sei que na região onde eu fiquei da última vez, ela é mais histórica e tem esse tombamento pelo patrimônio histórico, eu tô falando certo? Não sei, enfim, tombado pelo patrimônio histórico. Mais uma ruelazinha. Aí aqui eu tô sentindo que eu tô no caminho certo mesmo. Estamos nos aproximando da parte que eu tô achando que é mais histórica, mais perto das montanhas. E só uma curiosidade, a cidade de Santa Bárbara, gente, eu vou ser atropelada, deixa eu sair daqui, deixa eu ir aqui pro meio que fica mais fácil. Uma curiosidade, a cidade de Santa Bárbara, antes de ser cidade, ela era uma vila. De 1869, a cidade, né, no caso a vila,
Mas a cidade só ganhou importância mesmo em 1858, porque as atividades econômicas da cidade começaram a crescer, ganhou destaque, e aí Santa Bárbara se tornou cidade.